Noite de Cachorro. Preciso encontrar uma saída. Espera aqui, cachorrinho. E se comporte. Olá, bichinhos. Oi, Ovinho. O disfarce perfeito. Esqueci o meu cachorrinho. Totó! Nem a minha própria mãe me reconheceria. Agora vou pegar a grana e... Totó! Oba, oba, oba! Totó! Você tá vivo! Eu vou mostrar você pra mamãe! Mamãe, olha! O meu Totó tá vivo! Oh, que beleza de vira-lata! Ele é muito lindo! Posso ficar com ele? Posso? Posso? É claro que pode, meu amor. Mas vai dar comida a ele, dar banho e cuidar muito bem dele. É claro que vou, mamãe. Totó, você será meu pra todo sempre. Aqui é a cozinha. Este vai ser o seu prato. Bom, agora vamos ver o que eu posso te dar para comer. Aqui está. Coma sua comida todinha, Totó. Assim você vai crescer e ficar forte igualzinho a mim. Ei, vem cá, Totó. Hora do banho. Eu já ia me esquecendo. O sabão. É assim que se lava Totó, lava Totó, lava Totó. É assim que se lava Totó, lava Totó quando ele fica sujo. Prontinho! Huguinho, hora da soneca. Tá bem, mãe. Thank you.
tá? Totó, volte já pra sua roupa. Garoto, eu não sou seu cachorro. Vista logo essa roupa, Totó. Ai, não, me larga. Ai, não, de mim. Não, ai, ai, ai. Você vai ver. Ah! Dinheiro, seus vermes! Por que não vai perguntar ao lixeiro? Não! É, então você está aí, Totó. Você é um cachorro feio que não devia estar brincando no lixo. Agora vou ter que te dar banho de novo. Não! Isso de novo, não! Eu preferia ir pra trás das grades do que ser o seu Totó. Tomara que o Totó goste da casinha nova.